Olá, eu sou Ana Penzin e hoje eu trago a minha experiência com o sérum anti-age da Ana Pegova. Vem conferir! Bom, primeiro eu quero deixar claro que eu não utilizo e eu sou contra essa nomenclatura de anti-idade, pelo simples motivo de que eu não sou contra a idade, muito menos o envelhecimento. Já falei, inclusive, em outros vídeos aqui, que o termo que me representa é o well aging, ou o envelhecer bem, independente de qual idade a pessoa tenha. Sendo assim, eu falei anti-idade por se tratar do nome desse produto aqui, tá? Anti-age, tá? Só por causa disso. Em segundo lugar, eu quero deixar também claro aqui que se trata de uma resenha feita por uma pessoa que tem 51 anos, pele madura, que nunca fez nenhum procedimento no rosto como botox, preenchimento, harmonização, cirurgia plástica, mas porém, contudo, todavia, leva muito a sério, sempre, tô falando de mim, né? Sempre levei muito a sério a rotina de cuidados, o meu skincare. Eu faço desde os 22 anos, ou seja, são quase 30 anos que eu me dedico a cuidar da minha pele. Então, dito isso, vamos à resenha. O sérum Ana Pegova é, segundo a marca, um verdadeiro elixir rejuvenescedor. Ele é ultra fino, super concentrado em ativos anti-idade, que pra nós será o well aging, tá? Esses ativos agem sobre os quatro eixos do envelhecimento, além de clarear e unificar a pele. Esses quatro eixos são: primeiro, o rejuvenescimento, que propicia uma pele com aspecto mais jovem, uma pele mais firme, mais renovada, mais luminosa e mais revitalizada. Segundo eixo, propicia uma reparação cutânea, protegendo o DNA através do estímulo da sirtuína. Esse segundo eixo também promove a longevidade celular e regula a senescência, que pode ser entendida aqui como alterações dos processos fisiológicos do envelhecimento. Antes de falar o terceiro eixo, só um spoiler do que eu deixei sobre os ativos lá no blog. As sirtuínas são substâncias produzidas pelo próprio corpo, porém elas podem ser ativadas pelo resveratrol, que é um dos concentrados compostos do sérum sublime. E além de ativar as sirtuínas, essa substância, o resveratrol, possui poder antioxidante, aumenta a síntese de colágeno e estimula a fabricação dos aminoácidos para uma boa reparação. Possui também efeito contra o envelhecimento precoce e ajuda a proteger a pele dos efeitos malignos do sol. Terceiro eixo agora, renovação celular. Estimula a formação de novas células como colágeno e elastina, mesmo em condições de estresse causados por poluição. E o quarto e último eixo, ele retarda os sinais de envelhecimento com a ação anti-idade. Já sabem que pra mim é o well age. Só abrindo parênteses, mais um motivo aí pra eu não curtir esse termo anti-idade. A gente não vai deixar de ficar velha. Os efeitos é que podem ser retardados. Porque deixar de ficar velho, ninguém vai. Mesmo adotando, às vezes, os procedimentos que eu mencionei, né? O botox, a harmonização, o preenchimento, enfim. Ajuda também a retardar. Mas envelhecer, todo mundo vai, a não ser que a gente morra antes, né? Mas isso é assunto para outro vídeo. Como então que o sérum é na prática? Para responder a essa pergunta, eu convido vocês a irem lá no blog, o link está aqui nos cards e abaixo do vídeo, aqui na caixa de descrição, para conferir o que eu falei sobre os ativos do sérum e como eles agem na pele. Só vou antecipar que são ativos super potentes. Foram 10 anos de pesquisas genéticas revolucionárias para desenvolver um produto que estimula a fabricação das proteínas da longevidade,
fruto da nanotecnologia. Aqui eu vou falar isso, vocês vão lá para conferir, porque vale a pena saber como são os ativos do sérum e como eles atuam na nossa pele. Eu vou mostrar agora como foi que eu apliquei durante esses 2 meses e continuo aplicando, e depois o que eu achei do sérum na minha pele. Vou falar os resultados que eu senti nesses 2 meses. Então vamos lá. Durante os 2 meses de testes, eu apliquei 4 gotas do sérum sobre o dorso da mão e depois com o dedo eu espalhei no rosto todo, incluindo o contorno dos olhos. Usei 1 vez ao dia à noite, antes de dormir, mas ele pode ser usado até 2 vezes. Como eu tenho que intercalar outros produtos para não perderem a validade, eu optei por usar o sérum 1 vez ao dia. Outro detalhe, eu também uso um produto específico para a área dos olhos. Tem resenha aqui, tá nos cards. E eu passei a usar esse produto específico 1 vez ao dia só. Antes eram 2, de manhã e à noite. Só que para utilizar o sérum, eu passei a usar esse outro só pela manhã e o sérum sempre à noite, inclusive na área dos olhos, beleza? Só mais uma coisa antes de eu dar as minhas impressões. Vocês sabiam que o sérum é uma das etapas da rotina de cuidados? Quem não sabe ainda sobre isso, tem um vídeo meu aqui, vou deixar o link aqui nos cards, para vocês saberem qual a ordem de aplicação dos produtos para pele, ok? Vamos então agora às minhas impressões sobre o sérum Sublime. Por eu cuidar da minha pele há tantos anos, ela já é mais curtida, ou seja, é mais difícil para mim perceber alguma diferença com determinados produtos. Eu tenho o costume de intercalar na minha rotina também os produtos como ácidos, vitamina C e outros dermocosméticos mais abrasivos, o que faz com que eu sinta os resultados de alguns produtos de forma mais lenta do que alguém que nunca tenha usado nada. E isso foi o que não aconteceu com o sérum. Mesmo eu tendo uma pele super acostumada com skincare, eu senti mudanças na minha pele, principalmente na textura da pele. Percebi um aspecto também mais luminoso, mais saudável e de uma pele, gente, extremamente bem cuidada. O ressecamento melhorou bem também. Eu tenho a pele ressecada, preciso de bastante hidratação, principalmente depois que eu fui chegando mais perto dos 50, e eu senti mais conforto de pele sem repuxar. Os benefícios começaram a aparecer um pouco mais de 1 mês, só que eu continuei a usar e percebi que eles se intensificaram ao longo do tempo de uso. Não senti tanto a melhora na firmeza, porque a minha pele já é firme. Ainda mais para quem nunca fez qualquer procedimento e tendo 51 anos. Acredito que tenha a ver com esse longo tempo que eu venho cuidando, porque, gente, afinal de contas, quase 30 anos de rotina de cuidados tinha que servir para alguma coisa, né? Sendo assim, a meu ver, o uso constante, frequente do sérum em uma pele com pouco ou até nenhum cuidado deverá trazer um resultado bem mais satisfatório do que o meu. Se eu fosse resumir a ação do sérum no meu rosto, seria gotas da juventude para envelhecer bem e de forma digna. E por hoje é isso, eu espero que tenha sido útil. O meu sérum foi enviado pela assessoria da loja Orange aqui em Belo Horizonte. Deixei o contato, telefone, endereço, tudo lá no blog. Mesma coisa, é só acessar aqui pelos cards ou aqui embaixo na caixa de descrição. E eu te espero no próximo vídeo. Curta e compartilha esse de hoje para ajudar mais pessoas. Até breve. Tchau!